Oi, marombas! Aqui quem fala é o Jason e hoje é dia de peptídeos no canal. Vamos falar um pouco aí sobre GF1, que é um hormônio peptídeo que gera muita confusão e dúvidas por aí. Eu não me apressei nem um pouco para falar sobre esse tipo de hormônio, porque a maioria de nós não tem acesso a ele, tampouco está em um patamar que julga interessante fazer o uso. Eu quero aproveitar e deixar para indicar a vocês o relato do senhor Thiago Celi. É uma série de vídeos que ele chamou de fisiculturismo. Eu acho que, sobretudo, primeiro traz um relato que pode ajudar muita gente. Eu vou colocar aí na descrição. Mas antes, lembrando que consultoria, né? Manda e-mail no e-mail específico para consultoria, tá? Aí na descrição. Não adianta mandar no Facebook e nos outros e-mails, beleza? Então vamos lá. IGF-1 é um hormônio polipeptídeo, cuja sigla significa Insulin-like Growth Factor, ou seja, fator de crescimento semelhante à insulina tipo 1. Isso porque as propriedades moleculares de IGF, elas são muito parecidas com a da insulina. O IGF, ele é produzido naturalmente no fígado. Aquele mesmo que você fode com cachaça todo final de semana. E ele é produzido em resposta ao nosso idolatrado GH. Nas crianças tem um importante efeito no crescimento dos ossos longos, como o fêmur e úmero, mas também tem um papel no anabolismo e recuperação muscular, que no caso é o que nos interessa aqui. Vocês já devem ter notado por aí que o IGF sempre vem seguido de outras letras, né? Como IGF-1 LR3. Esse LR3 é uma modificação química que é feita para o IGF ter uma meia-vida mais longa, saindo de 20 minutos para 20 horas, o que ajuda muito na administração. Agora vem a melhor parte. O IGF não apenas vai te ajudar na hipertrofia, mas também vai promover o tão sonhado hiperplasia. Para fácil entendimento, a hipertrofia é quando a célula aumenta de tamanho, e a hiperplasia é quando novas células são criadas. E cada uma dessas novas células podem ser hipertrofiadas, tais como as que já estavam lá, entenderam? Essa é uma característica tão relevante que em muitos estudos feitos com ratos, o uso de IGF demonstrou efeitos positivos mesmo muitos meses após parar com as aplicações, como evitar atrofia muscular nos ratos mais velhos que mantinham as fibras de contração rápida com a mesma potência de quando eram jovens. Outra alteração química que já foi feita no IGF é o IGF-1-DES, que seria uma versão de 2 a 3 vezes mais potente que o IGF-1 comum. Outras vantagens do IGF-1 é a reversão da atrofia testicular, mesmo durante um ciclo. Além disso, o IGF tem uma ação de levar nutrientes para a célula, bem como a insulina, sendo que existe uma característica mais forte de levar colágeno, ou seja, reduz os efeitos do envelhecimento na pele. Lembrando que não adianta comer o colágeno, ele precisa ser produzido dentro do corpo. Quanto a dosagens, isso pode variar muito, de 50 microgramas até 150 microgramas. Geralmente, as picadas são feitas de forma localizada, antes ou depois do treino, já que também já foi constatado um efeito de anabolismo local do IGF. Essas picadas são feitas diariamente ou somente nos dias de treino. E o período do ciclo pode variar, porque, bem como outras drogas, o IGF vai perdendo seu efeito com o tempo. Então é como utilizar por 4 a 6 semanas, dar uma parada de mais 4 a 6 semanas e reiniciar o ciclo. Já o efeito colaterais, que vocês estão aí achando que não existem, eles existem sim. Nem o Supremo GH escapa de efeitos colaterais, não vai ser diferente aqui. Dependendo da dosagem, principalmente se for mais que 100 microgramas por dia, você pode ter dor de cabeça, náusea e hipoglicemia. E como vocês já sabem, hipoglicemia é um colateral perigoso que pode causar morte. Então tem que ficar esperto. Além disso, tem o efeito de você precisar de mais horas de sono por dia para se sentir descansado. E se isso não for possível, você vai se sentir fadigado o dia todo, juntamente com o efeito colateral igual ao GH, sentir incômodo nas articulações, principalmente nas falanges e no punho. Então eu acho que é isso. Os peptídeos têm uma gama muito grande de produtos. Temos as areações de GH, né? O GH RP6, RP2, pamorelin, hexarelin, semorelin, tesamorelin, triporelin, MGF, ou seja, é muita coisa. Vamos vendo isso aí pra frente. Se gostou e não tá no canal, basta se inscrever. Não esquece de avaliar, se precisa dar uma favoritada. Confere os links aí na descrição. Valeu, um abraço e até mais.